Bom, vamos fazer o seguinte, eu vou entrar no ar agora com o delegado de polícia, doutor Joás, que já está na linha nos aguardando, que vai trazer informações sobre dois casos importantes para você, amigo telespectador. Doutor Joás, delegado de polícia, agradeço pelo senhor novamente se colocar à disposição e municiar a população com informações. Primeiramente, doutor, é uma honra, boa tarde. Boa tarde, Ricardo, e a todos os ouvintes. Doutor, nós tivemos uma grande ação da Polícia Civil, que foi a recuperação dos garrotes, mais de 80 cabeças de gado que foi furtado aqui na região de Ariquemes, aqui em Ariquemes, e foi recuperada em Alto Paraíso. O caso praticamente está fechado, né, doutor? Nós temos imagens aí, houve conduzidos à delegacia de polícia, é isso? Isso, né? No local tinha uma mulher, né, contratada como vaqueira, e ela foi conduzida à delegacia. Inclusive, ela foi ouvida agora há pouco na delegacia, onde nós a indagamos sobre vários assuntos, e dizendo ela que foi apenas contratada, né? Nós queremos chegar agora ao verdadeiro autor do furto e da receptação. Doutor, esse gado, para as pessoas entenderem, eu vou voltar um pouquinho lá atrás, nós temos a imagem do gado sendo embarcado, a equipe da Polícia Civil ali, quero parabenizar vocês, doutor, pelo belíssimo trabalho. Esse gado, para as pessoas entenderem, elementos entraram numa propriedade, tem o Idarão ali, imagem do Idarão também, eles entraram numa propriedade com os caminhões e levaram o gado, é isso, doutor? Isso, né? Na madrugada do dia 10, esse pessoal fez o furto. Num local o dono não estava, entraram vários caminhões e levaram todos os garrotes. E aí o CEVIG começou a investigar, e recebemos uma informação, uma equipe da primeira DP foi até o local e constatou que se tratava daquele gado que tinha sido furtado dias anteriores. E foi chamada a vítima, o dono dos gados, e ele constatou que era a marca dele, só que a pessoa que adquiriu esse gado já tinha remarcado. Com isso foi chamado a perícia, ela compareceu ao local para constatar, e também foi acionado o Idaron para aplicação de multa, tendo em vista que há um processo quando a pessoa adquire e transporta o gado, tem que ter um documento GTA. E como que esse produto era de origem lícita, essa pessoa que adquiriu não tinha isso. Doutor, inclusive, como o senhor citou, o Idarão estava ali. Eles chegaram, deixaram o gado na propriedade. Agora eu entro naquela parte. Quando vocês chegaram, estava a vaqueira só na propriedade, é isso? Só a vaqueira. Ela teria sido contratada há poucos dias e estava lá para cuidar desses gados e também lá de cercas e outras coisas que é preciso fazer na propriedade. Bom, ela foi contratada há poucos dias. Quando o gado chegou, doutor, ela relatou para o senhor se ela estava lá quando o gado foi desembarcado? Segundo ela, ela falou que quando foi contratado, o gado já estava no local, já estava remarcado, e ela estava ali apenas para trabalhar. Só que nós temos algumas informações, né, de quem seria o provável autor e o receptador do furto. As diligências estão em andamento e por isso nós não podemos dar maiores detalhes. Então tá certo, doutor. Agora é estranho, né? Quer dizer, a pessoa que contratou ela, claro que o que o senhor puder falar, mas a pessoa que contratou ela tem que ser o proprietário da terra. A terra será que é arrendada, doutor? Então nós estamos fazendo o levantamento, tendo em vista que o dono da terra não estava no local. Você vê que está em diligências, né? Já intimamos já a dona da terra justamente para indagar sobre isso. Então a qualquer momento aí a gente vai identificar e vamos representar pela prisão aí dessas pessoas, que tanto como adquiriram como a pessoa que furtou, tendo em vista que é um ilícito, né? É um crime. Doutor, se vocês não fossem rato, né, eles não apostavam que vocês iam acertar a propriedade, iam localizar o gado, porque é uma imensidão, né? Quer dizer, vocês foram cirúrgicos, né, na ação de vocês, porque qualquer demora aí, esse gado já tinha, né, zarpado ali. Sim, quero destacar mais uma vez o tirocínio dos policiais da primeira DP, Rômulo, Kleber, Klinger,
e o APC Dani, né, foram ao local, foram de manhã, ficaram a tarde toda, não almoçaram, ficaram no local, constataram que era o mesmo gado, acionaram a vítima, a perícia foi no local, eles acompanharam e entregaram, né, a conduzida já à noite, passaram o dia todo, né? Quero destacar aí a relevância do trabalho dos agentes da Polícia Civil de Ariquemes. Agora, doutor, para enfatizar, o senhor acredita, o senhor deu uma pincelada semana passada, claro que o senhor está tendo cautela nas informações, porque para as pessoas fazerem isso o que fizeram, não são marinheiros de primeira viagem, né? Eu acredito que não seja, porque foi montado todo um cronograma de trabalho para praticar o crime, que foi a questão de extrair o gado. Na propriedade, levar o gado até ali, já tinha a vaqueira que ia fazer o negócio, e com certeza esse gado ia para outro lugar e se brincar com essa marca já e empurrar para o frigorífico já. O senhor acredita que esse grupo, dependendo das investigações, já teria agido em outras localidades? Já temos algumas informações, né? Estamos cruzando, estamos averiguando para chegar à completa dinâmica dos fatos, tendo em vista que a pessoa, a gente não pode dar maiores detalhes, mas já tem já um histórico já nesse sentido, e por isso que nós acreditamos que a qualquer momento aí a prisão desse indivíduo vai sair. Bom, esses garrotes estavam grandes, viu? Eu vi ali, doutor. Cada garrote desse aí, se for pegar pela tabela hoje, os garrotão desse aí, acho que eles iam dar um prejuízo quase de 200 mil para o proprietário, hein? Quase 200 mil. Já pensou o cara esperar o garrote crescer para poder vender, né? Ia ser um prejuízo. Parabéns, viu, doutor, por esse trabalho fantástico mesmo. Quero parabenizá-los, viu? Isso, eu imagino o quanto esse produtor deve estar feliz.